Tá na hora de escrever, de falar. O papel tem que me ouvir, ainda tenho muito que me expressar. Tô ficando agoniado de tanto ficar calado. É muito conteúdo para ser processado. Minha mente tá engasgada, tá muito carregada. Tá entrando muita coisa e não tá saindo nada. O medo tá me sufocando. Silenciosamente ele vai se alastrando. Eu quero que se exploda todo esse mundo. Tudo que eu vejo mata minha esperança. Só não perco a fé no dia de amanhã, porque sei que tudo isso um dia se sucumbirá. Eu sei que tudo isso um dia se sucumbirá. E é por isso que eu não posso parar. Ao menos tenho que segura e a morte quer me puxar. Escrevo letras que eu sei que vão criticar, mas é isso que me faz bem, então que se foda. Eu tô vazio no meu interior e ao meu redor. Quanto mais vejo os humanos, mais me sinto pior. A vontade de viver já foi embora. E o que eu mais vivo